todos e todas, sejam muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso canal. Eu sou a Juliana e esse é mais um capítulo da websérie Capitalismo Consciente na Prática. A empresa entrevistada de hoje é Positiva, empresa B que cria produtos e soluções para cuidar da sua casa, do seu corpo e também do nosso planeta. A gente vai conversar com a Marcela Zambardino. Ela é Chief Impact Officer da Positiva, que cuida da razão de ser da empresa e o que ela faz todos os dias para criar valor com os seus stakeholders. Formada em design pelo Senac, a Marcela sempre utilizou essa ferramenta como meio de transformação social e ambiental. E foi lá em 2016 que, ao questionar como o nosso consumo diário pode ser mais responsável e gerar impacto positivo, que a Marcela então cofundou a Positiva. A Marcela também é colaboradora como conselheira consultiva no Instituto Acatu de Consumo Consciente e Sustentabilidade. Seja muito bem-vinda, Marcela. É um prazer enorme ter você aqui com a gente. E eu já vou logo emendando uma primeira pergunta, que é por que que você se aproximou do capitalismo consciente? Bom, em 2019 a gente começou a se aproximar do capitalismo consciente, porque, felizmente, uma das pessoas se tornou aí do capitalismo, que é super importante, se tornou nossa cliente e estabeleceu um contato com os sócios da Positiva, e a gente começou a entender como é que funcionava as práticas de vocês e viu que tinha tudo a ver com os nossos negócios, com nossos princípios. E aí, felizmente, em 2019, a gente ganhou o prêmio de uma das 10 startups mais conscientes do Brasil. Foi incrível, a gente participou do evento e pudemos estar ao lado de várias outras empresas conscientes e entender a força desse ecossistema e como é importante estar dentro dele. Poxa, Mar, que legal, de um contato, né, de um contato de cliente, vocês conseguiram se aproximar aqui do Instituto. Eu queria que você contasse um pouquinho para a gente, um pouco mais dos produtos que vocês fazem, né, ecologicamente correto, e já emendando qual a prática consciente que vocês têm aí na Positiva. A gente tem uma linha de produtos de limpeza ecológicos que pensa em todo o ciclo de vida dos produtos, então ela é criada, inspirada na natureza e na economia circular. Então a gente vai pensar desde os ingredientes que compõem os nossos produtos, assim como as embalagens, do que elas são feitas e qual que é o ciclo de vida delas. Quando o cliente deixar de usar nossos produtos, acabou o produto, o que que ele faz? A gente entende que essa responsabilidade é nossa, de entregar um produto que é uma solução e que está integrado com a natureza, que respeita as pessoas, os animais e todo o planeta. Então, a gente tem essa linha completa de limpeza que a gente começou em 2016 e em 2020, durante a pandemia, a gente lançou uma linha de autocuidado que já estava nos nossos planos. Os clientes começaram a pedir muito para a gente quais seriam os produtos que a gente recomendava para tomar banho, para escovar o dente, para hidratar a pele. E aí, assim, nasceu a nossa linha de autocuidado com mais de 35 produtos. Então, hoje a gente entrega soluções de trocas positivas, que a gente fala que são os produtos que substituem os produtos convencionais. Então, a gente trabalha só com plástico reciclado na Positiva para embalagem e, sempre que possível, zero plástico. Então, o plástico ele só é usado realmente para embalagem, para produtos que têm líquidos e que precisam, né, de uma embalagem que dure um pouco mais. Então, para esses casos, a gente tem um trabalho de plástico coletado do litoral, que é incrível, que, inclusive, já nos trouxe outros prêmios de cases de embalagem. E, Ju, uma coisa que eu queria muito te falar, que eu estava pensando aqui, que o Rony também, que faz parte do capitalismo consciente, uma vez ele falou uma frase que eu me identifiquei muito, que ele, era uma pergunta assim: você é do tipo de empreendedor que se torna amigo dos seus clientes? Isso é um ótimo indicador, né? E aqui na Positiva é isso. O Hugo Bettelman, né, que conheceu a gente através dos produtos, acabou se tornando super parceiro, a gente se aproximou do capitalismo e a gente direto vem cada vez estabelecendo mais relações com os nossos clientes. Então, quando a gente tem um produto que é feito com propósito, com verdade, a gente atrai clientes que são profissionais também, que trabalham com projetos que têm tudo a ver com a gente. Então, a gente cria essa rede maravilhosa.
É o cuidar, né? O cuidar do todo, inclusive das relações, né? Isso é muito legal e muito importante. Eu fico super contente quando um associado nosso, assim como você está citando, o atendimento, né? Essa troca do dono com o cliente. Eu acho que é um dos diferenciais de fato que vocês têm, né? Eu também sou cliente positiva, minha escova de dente é de vocês. E muito Oba! bom! E você estava falando que durante a pandemia, vocês criaram novos produtos, né? Isso foi um diferencial para vocês. Mas na operação, ou enfim, nas tratativas, a pandemia interferiu em alguma coisa? Ou vocês tiveram que tomar alguma atitude diferenciada? Interferiu alguma coisa? Foi bom, positivo ou negativo para vocês? Nossa, então, interferiu em tudo, em todas as relações, relações com os nossos colaboradores, com os nossos fornecedores, impactou muito a nossa cultura. E aí eu acho que foi um período ali de adaptação muito rápida de todo mundo. Acho que a gente ainda está se adaptando, né, como humanidade. Mas a gente teve algumas iniciativas que estão relacionadas ao capitalismo consciente que a gente teve que colocar em prática. De cara foi, a gente estava no processo de recertificação B. A gente é certificado B desde 2017 e a gente estava fazendo a recertificação. A recertificação passa por várias etapas de relação. Percebeu que a gente precisava entender mais de perto ainda, como a gente estava podendo visitar os fornecedores. A gente precisava estabelecer uma conexão, né, digital com eles para entender as dificuldades que eles estavam passando e de alguma forma impactava também nosso fornecimento, enfim. Como que a gente podia se apoiar nesse momento tão difícil? Então, a gente formou um squad de impacto socioambiental positivo e começamos uma série de iniciativas para atualizar as fichas cadastrais dos fornecedores, para entender as necessidades deles, enfim. Isso foi muito legal e isso segue, isso entrou realmente na nossa cultura e a gente está com iniciativas de impacto cada vez mais mensuráveis, com um relacionamento muito mais próximo. E esse ano, felizmente, agora com o retorno, a gente vai poder retomar a agenda de visita aos fornecedores. Também começamos um squad de diversidade e inclusão, percebeu que a gente precisava criar momentos com o nosso time que fosse mais de descontração, que fosse para falar sobre outros temas, sabe? Que não era só trabalho. A gente também a gente criou a área de pessoas e cultura. Como uma empresa pequena ainda, a gente não tinha área de pessoas e cultura, era muito direto com os sócios fundadores e uma parte mais de departamento pessoal ali. E aí a gente criou essa área para poder criar uma série de ações mais para fortalecer nossa cultura também. E além disso, tanto eu quanto o Leandro, que somos co-CEOs, agora eu estou com uma nova posição, mas na época eu estava como co-CEO, a gente se aproximou do capitalismo consciente e fez o curso de embaixadores também, que foi muito legal participar, para se aproximar também de outros empresários, parcerias também. Enfim, eu acho que a pandemia com certeza mudou muito o nosso negócio. A gente sempre foi uma marca que nasceu com o digital muito forte, com o e-commerce como principal canal de vendas. Ou seja, a gente sempre teve as redes sociais e o contato direto com os nossos clientes para poder realmente ter essa comunicação clara, investir em educação, de conscientização do consumidor para essa mudança de hábito, porque, queira ou não, a gente está muito viciado aí nos produtos convencionais, né, que fazem espuma, que tem cheiro forte. Então, a gente tem que explicar por quê, com muito carinho. Então, sempre foi, só que aí a gente teve que investir muito mais em tecnologia, em digitalização de todas as áreas da empresa, realmente usar tudo na nuvem. E, bom, eu acho que, falando até de impacto socioambiental, a gente também chegou a mensurar o quanto que a gente chegou a deixar de emitir de carbono, só de não ter o deslocamento das pessoas também para o escritório. E agora, nesse retorno, só para fechar assim um pouco das ações todas que a gente impactou, a gente decidiu, né, e eu acho que é uma tendência global, que o presencial ele tem que ter a função do social, do engajamento. Então, a gente foi para um coworking em São Paulo, que é um coworking de impacto, que só tem empresa de impacto, que é o Cívico,
E aí a gente está com o modelo híbrido, as pessoas em média frequentam entre 3, 2 vezes na semana, e o presencial acontece para fortalecer as relações mesmo, para as reuniões serem um pouco mais criativas, mais olho no olho, mais produtivas, e tem funcionado muito bem. Então, assim, tirando todos os desastres negativos que a pandemia causou, a gente teve, né, vários fornecedores impactados. Felizmente, no nosso time, sobrevivemos todos, ainda bem, todos vacinados. E assim, a gente tem uma tendência a olhar o lado positivo para poder seguir em frente. Então, o bom de tudo isso foi o que eu mencionei, e além disso, que as pessoas ficaram mais em casa e começaram a valorizar mais os produtos que às vezes elas terceirizavam a limpeza ou até o autocuidado, elas não ligavam tanto. Eu acho que as pessoas começaram a perceber mais a importância de consumir menos e melhor, né? Sim, com certeza. Eu tenho, né, nessas gravações que a gente tem feito aqui do capitalismo consciente na prática, sempre que eu faço essa pergunta da pandemia, o cuidar, ele vem muito à tona, sabe? Acho que a pandemia trouxe esse olhar do cuidado, né? Então, quando você coloca que o seu consumidor começou a olhar mais para os produtos, né? Tá mais em casa, prestar mais atenção. Me toca, me chama bastante atenção isso, e o cuidar do time como um todo, né? Você hoje está com esse modelo híbrido de trabalho, e olha só, preocupada com a emissão de carbono e o olho no olho nessa troca aí agora no co-work, né? Muito legal. Olha, muito gostoso conversar com você e ouvir quanta coisa positiva, não é à toa que a positiva chama positiva. Muito legal, É isso adorei. aí. Ô, Má, ficaria aqui a tarde inteira conversando com você, mas nosso episódio ele tem um tempo, né, para a gente ficar aqui no ar. Você tão nova, tão mulher, tão motivacional, né? Tô brilho no olho. Muito gostoso mesmo, de verdade, de coração, tô falando isso para você. Me diga uma coisa, tem algum recado que você queira deixar no final? Alguma dica, enfim, algum incentivo? Algo positivo? Ah, eu acho que a gente está em constante evolução, então é muito importante a gente criar espaços dentro das organizações para ouvir as pessoas. Eu gosto muito do livro de vocês, que é o Liderança Shakti. Recomendo muito que todo mundo leia. Eu acho que a gente precisa um equilíbrio entre o feminino e o masculino nos negócios. E isso não é só sobre ter equidade salarial, só sobre ter 50% do time mulher, 50% homem, enfim, não é sobre isso. E principalmente em promover o feminino dentro de todas as pessoas nas organizações, porque a gente vem, né, está muito enraizado na gente comportamentos muito masculinos no mercado de trabalho. A gente ser um pouco prepotente ou querer decidir as coisas de forma um pouco imperativa. Tem muita hierarquia, ou enfim, a gente não percebe, mas isso está muito enraizado. Eu acho que o livro ele abre bastante a cabeça para a gente se perceber e ouvir mais e estimular que as pessoas possam ser mais vulneráveis também, que elas possam ser mais femininas, né? Então, esse é o meu recado final. Leiam o livro e vamos criar possibilidades aí dentro dos nossos espaços para ter profissionais mais felizes, principalmente. Nossa, que recado gostoso de no final. Muito, muito legal. O Liderança Shakti, de fato, é um livro que todo mundo precisa ler, né? Não só empresários, mas empreendedores, enfim, mas todo mundo mesmo, né? É um livro que abre os nossos horizontes. Marcela, gratidão por esse tempo que você dedicou aqui conosco em compartilhar um pouquinho do seu dia, um pouquinho do que a Positiva faz, e trazer toda essa energia para nós aqui no nosso canal, no nosso instituto. Para nós aqui é uma honra tê-los como associados. Eu estou muito feliz de ter trocado essa ideia contigo hoje. Muito obrigada. Eu que agradeço o espaço. Estamos juntas. Joia, vamos lá. E você que está assistindo esse vídeo e quiser deixar teu like aqui, ó,
curte, compartilha. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve, ativa o sininho para receber as nossas notificações, dúvidas. Qualquer pergunta que você tiver aqui na caixinha de mensagens, eu vou deixar o LinkedIn da Marcela, vou deixar aqui embaixo também nos comentários no Instagram da marca, caso vocês queiram seguir. É isso, gente. A gente fica por aqui por hoje. Um beijo e até a próxima.